restaurante. Esse dia não tava com sol, mas tava perfeito. E a gente conseguiu uma mesinha no deck, que tava sendo bem disputada. Nós pedimos uma cervejinha e ficamos ali sentados, conversando, apreciando aquela vista, pensando no que iríamos fazer depois e ficamos ali curtindo, aproveitando. E esse foi o nosso almoço. A gente pediu uma sequência de frutos do mar e tava deliciosa, tenho que falar pra vocês, viu? Depois que a gente almoçou, a gente foi fazer uma trilha que levava até a cachoeira da Costa da Lagoa. Gente, essa trilha também pode ser feita com início lá em Ratones, no norte da ilha de Florianópolis. Eu fiz essa trilha em 2016. Que também leva até a cachoeira. E é bem bonita a trilha. E vale a pena fazer também, se você gosta de trilha. Mas a trilha que a gente fez nesse dia, saindo lá do restaurante, foi bem tranquila, tá? Demorou em torno de uns 20 minutos mais ou menos pra ir e uns 20 pra voltar, que eu me recorde. E essa é a cachoeira da Costa da Lagoa. E ela é bem bonita. E é isso, gente. Eu amei esse rolê. E se tu tá indo pra Florianópolis, já coloca esse passeio na tua lista.